né, pessoal? E um delicioso franguinho. Depois eu vou mostrar pra vocês já que a minha mãe fazia o frango. Ele não é caipira, não. É comprado lá da cidade, mas é muito gostoso também. E se Deus quiser, e quando eu cheguei, pra lá também. Você tava falando pra mim que infelizmente deu uma doença aqui e matou os frangos, é isso? Verdade, ela dá do nada e mata os frangos e morre da doença. Do nada os frangos estão andando, ele cai e morre. Que esquisito, né? É, ele fica com a cabeça roxa e ele morre. Deu essa doença na minha sogra, no vizinho do lado, no Zaias. Vem explicar que deu a doença lá no sítio da sua sogra. Senão tu não vai achar que deu doença na sua sogra. Não, não. É a doença no frango. Graças a Deus. É, deu doença na minha sogra, o negócio vai falar assim, uai, mas a mulher morreu de doença não. De frango. Ai, deu lá no frango. Olha eu churiçando a menina aqui, tadinha. Deu lá nos frangos, deu no vizinho, deu lá nos frangos. Ele entra mesmo. E depois deu aqui em casa. Mas tá tudo certo? Já tá tudo entendido? Não, agora ali, uhum. Que agora vamos começar de novo o terreno. Tá certo. O que, que tem de bom aqui, Janaína? O que tem de bom aqui, hein? É o frango, tá descongelando. Ah, como é que descongela aqui, ó, gente? Chique no último. Tá descongelado porque a raiz tá muito congelado. Olha lá, ó, ó. Descongelando o frango no sistema daqui da roça, ó. Tá vendo? Da beleza? Roça. É assim que funciona, ele, hein? Já que ele já sai cozido. É, assim que funciona. Aí, ó, mais uma faca do meu marido, ó. Ele fez isso daqui recente. Josué e as ideias dele, ele pegou, né? Um ferro que tá jogado fora e começou a afiar ele, ó. Virou um facão na roça. Bom demais, né, Janaína? Tá vendo? Legal. Não, pessoal, ó, eu tô sem colorau aqui em casa. E olha o que, que eu faço, gente, na cozinha. Falei, bem, eu preciso dar uma corzinha no frango, né? Vamos fazer a preparação dele, vou mostrar pra vocês. Aí eu vou, o que que eu coloco um pouquinho de óleo, tá vendo? E aí você extrai aqui no óleo mesmo, ó. Depois você só coa. E dá pra fazer umas três vezes esse mesmo... É, essa mesma sementinha, ó. Dá pra fazer umas três vezes do colorau. É uma benção, pessoal. E é assim mesmo que extrai, né? Depois é. Põe o fubá. E bate, soca lá no pilão. Uhum. Então aí como eu tô sem, eu preciso fazer, essa semana não deu tempo. Eu preciso de cor, né? Então eu falei, se eu tenho cor aqui em casa, eu vou fazer cor, né? Ai, que legal. Tá ficando vermelhinho, ó. Ó. Tá vendo? Isso é roça, pessoal. Não tem venda, não tem nada, não, ó. Mas tem que se virar aqui. Olha a cor que bonito. Vai extraindo a cor do colorau, ó. Legal. E aí vai dar uma cor bonita no nosso frango. Uhum. Tá vendo? Vivendo e aprendendo, né, Madalena? O leitinho tá aqui fervendo. Fervendo leitinho. Pra nós tomar café. Chegou o Josué com o frango. Madalena, mostra o frango e a panelona. Isso, você correndo. Você pode correr à vontade. Vem cá, você vê, José. Agora vamos jogar o tempero aqui, né? Ó, pessoal, vamos jogar um tempero aqui. Esse frango é meu marido que faz, ele é muito gostoso. Olha o tamanho da panela que nós vamos cozinhar ele. Ó, essa daqui é da minha sogra, ó. Daí nós vamos mostrar a preparação desse frango pra vocês, viu? Lindo, delícia esse frango. E é facinho, rapidinho, tá vendo? Vamos cortar aqui. O Kaique tá ali se deliciando com a... Pra esquerda. Com a Osmo. Ela vai acompanhando pra ela. Madalena, faz isso, vira, vira lá. Tá bom, Janaína, tá gravando já. Tá gravando. E aqui você segura, você não vai tipo soquinho, você coloca o dedo e vai devagar, aí devagar. Ah. Não dá soquinho não, pra cima, pra baixo. Isso. Aqui tá o fogãozinho, a lenha, fogãozinho, vamos mostrar aqui, gente. Com essa chuvinha, né, com esse friozinho. Caiu um pau ali, Jana. Hã? Caiu um pau aí. Caiu. Aí. É só um jeitinho, vai fazer pegar fogo, né? Aí tem que colocar ele de casinha, assim. Delícia. Não, vai, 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 v
Agora ele tá com 10 celulares. Não, ele pode ficar errado demais. Pode ficar. Deixando. Esse aqui é meu companheiro, ele fica só assim, ó. Deixando. Daqui a pouco ele pula ali naquele frango, Jana. Sim. Deixa eu ver se eu consigo socar uma cebolinha aqui. O que, que você tá socando aí, né? No pilãozinho, Jana? Alho, sal, cebola, alho poró e cebolinha de cheiro. Eu tô achando muito bom. Cebola. Essa cebolinha branca mesmo, ó. Mas soca assim. Ó, dá aquele sabor. Por que, que eu não bato? Porque assim o sabor é mais intenso. Entendeu? Tem tudo num tipo de um contexto. Ó, né? Vamos fazer um frango diferente, gente. Esse frango aqui o meu marido faz aqui em casa direto. Pra nós. Eu já descongelei o frango inteiro, de grande, ó. Aí agora nós vamos passar pro tempero, Madalena. Vem com ele. Vê? Sim, ó. Vou dar um banho no frango. Alho, sal. Quantas pessoas. Tirar esse aqui daqui, Madalena. Vamos botar. Tem que deixar. Ele fala, ó. Senhor, se o senhor veio comigo, sim. Não vai essa parede, não. Dentro. Ó. Por que que tem que passar bastante? Porque ele não ficou no sal. Então a gente passa aqui pra ele dar uma pegada, né, também, senão fica ruim, né? Uhum. Sem sal, né? Vamos dar de braço. Ó. Quase deu tempo descongelado ele na água quente, ele tá meio molinho assim, mas assim pra mim é melhor ainda. Ele já tá pré-cozido, né? Aí. Quer ver? Muito frágil. Peraí que nós vem aqui. Muito frágil. E despeja. Um coloralzinho que eu acabei de fazer ele ali, ó. Eu nem achei frágil. Ó. Plástico. Ó. Deixa eu pegar aqui. Aquele coloral que eu tirei vai servir pra próxima, ó. Não acabou a coloração, certo? Vamos deixar ele aqui reservado. Pra uma próxima, né? Feita. Gente, eu lembrando, eu tô de mão lavada, tá? Tudo certinho, porque a gente tem que ser, claro, higiênico sempre, na cozinha. Mas também não tem como não pôr a mão, porque senão não fica bom também, né? Olha que bonito. Não, não pode. Tá vendo, Madalena, a coloração que deu nele? Olha. Que lindo. Tá. Você faz ele inteiro assim? Inteiro. Aí nós vamos fazer o quê? Vamos colocar um pouquinho de orégano, pra dar aquele saborzinho leve. E nós vamos colocar um pouquinho de pimenta. Pimenta do reino. Pra dar sabor. Certo? O mais é só. Daqui a pouco, a hora que eu for colocar na panela de pressão, eu mostro pra vocês. Tá bom? Agora vai ficar um pouquinho. Tem ouro por aí. É metal por aí. Não, tem que acertar o modo dela. Eu aprendi a ligar, eu não aprendi a ligar nessa coisa. Tá meio doidinho, tá? Tá na bateria. Bateria. Tá fraca? Tá, é original ainda. Tava é original, né? Ou então eu coloquei ela errado, deixa eu ver. Tá certo. Ah, botei errado. Botei errado. Deixa eu ver aqui. Essa é pra lá. Essa é pra cá. Amor, quer olhar o feijão pra mim? Tá bom? Duas pra baixo, se do meio? Tá certo. As duas no meio são pra baixo? É uma pra lá. Quer ver? A do meio tá pra baixo. Ó. Uma pra lá, outra pra cá. Ah, Madalena, posso fazer tudinho, ó. Tá vendo? Belezinho. O negativo pra lá. Negativo pra cá. Negativo pra lá. Negativo pra cá. Esse foguinho nosso também vai virar uma direita nessa água aqui, ó. Vamos ver agora. Agora sim. Deixa eu ver. Opa, tem olho aqui, ó.
Você vai ter que aprender a lidar aqui, né? A sensibilidade. A... a sensibilidade aqui, ó. Discriminação. Ó, tem que aprender a tirar esse ferro. Mas tem que saber como é que funciona o direcinho. Agora eu e Madalena vamos virar caçador de tesouro. Vai o José, vai a Janaína, vai o Kaique. Oh, que gostoso, né? Viajar agora só ganhando dinheiro, né, Janaína? Ah, você vai ver, eu vou te levar numa fazenda aí. É fácil de ter um panelão de ouro lá, já vendi. Eu vou pegar uma de ouro lá, pra você. É. Olha lá, os pregos, ó. Os pregos. Não tem nada. Vamos ver a tela. Passa ali, Madalena, tá certo? Colocou? Qual? Ah, esse negócio que era ouro? Eu não lembro. Deixa eu ver se eu acho. Isso aí devagarzinho vai achando. É. Você sabe, né, que meu pai me deu um martelo uma vez, que é muito uma relíquia, que era do meu avô. Bisavô meu, né? Que era do pai do vô dele, que deu pro pai dele, que ele me deu. E o Josué me perdeu quando foi fazer a casa, o martelo. Enterrou, deixou estar aterrado aí. Ah, eu fiquei sentida, né? Porque ele tinha me dado com carinho, né? Tá enterrado aí o martelo, às vezes acham. É verdade. Aqui, ó, quando chove, você tá trabalhando ali no mar, ele pode molhar, né? Você bota esse capuz aqui, ó. Por dentro, não sei. Você segura o pé ali, ó. Pra ele não molhar. Aí, ó. Mesmo. É, porque pode chover que aqui não tem problema. Tá certo lá, será? Mas vai ter que acertar as configurações dele também. Não achou, Caí? Achei. Aí, pra você que é maior, pode pegar isso aqui, ó. E descer, né? É. Vou soltar aqui. Deixa eu fazer isso aqui certo. Aí desce. Aí aperta aqui e desce. Pra você que é maior, dá pra descer mais. Isso aí é uma relíquia. Mas não desceu? Desceu? Desceu. Desceu. Ah, tá descendo. É, gostar do jeito que o senhor gosta. No caso de Josué, que é maior, acho que até aqui vai o máximo, né? Mas dá pra soltar esse aqui, né, não, José? Tá, você não tá achando o bininho dele. Não, mas dá pra soltar aqui. Aí, tá bom, tá bom. Aí, ó. Aí, ó. Quando você aprender é só a... Como tá cruzando? Entender tudo isso aqui, ó. Tá cruzando ali no chão, não tá mais estranho. Será que não tem alguma coisa dentro? Algum prego. É algum prego. Vai ver que é o... É prego, porque tem muito prego ferrado. Eu tenho prego prego lá. Vai ver que é o martelo da Janaína que tá aí dentro. Achamos o seu martelo, Janaína. Ai, o martelo é uma relíquia, viu? O martelo tá lá no paió. Tá indo? O que você achou? Oi? Você achou? Não achei. Coisinha de ouro? Não achei. Se tu vai achar também, vai também ter um pouco de metal. É CPU de computador. Tá prontinho. Olha o jeito desse feijão, gente. Que delícia. Tá com uma cara de fome. Ai, que delícia. Minha boca tá enchendo d'água, José. Tá aí. Agora deixa um pouco, né? Forte uma outra panela lá e joga um temperinho e joga ele dentro da afogada. Eita! Parece que já tá bom desse jeito. Você viu? Bonito! E o frango tá aí? Eu não sei ainda coisa do frango, a coisa aqui? Acho que ainda não, né? Não? Deixa eu ver o que tem aqui. É arroz. Arroz. Que horas frango são aí assim? Onde que ela colocou o frango? Aqui, aqui é macarrão. Fazer uma macarronatinha, Madalena. Vai lá, Pedro, você acha o martelo? Já e tá o frango? O frango é rapidinho, né? O frango é rapidinho. Agora estamos fazendo um arrozinho. Mas já que você tá gravando, eu já vou fazer o nosso frango. Já fica pronto, né? Pera aí, vou pegar outro. Que sabor lá você não tá sabendo? Se achar
parou de chover. Tá uma temperatura bem gostosa, fresquinho. Vou mostrar pra vocês umas vaquinhas. Lá longe. Pessoal, estou eu, o Kaique, a Madalena filmando ali, o Josué, e nós inauguramos o nosso Garrett Ace, e por incrível que pareça, estivemos andando aqui, agora já cavucou, né? Mas só pra vocês terem uma noção, ó, tá avisando aqui, ó. Aí eu falei, José, achamos nosso primeiro ouro. Aí nós vamos ver o que é o nosso primeiro ouro. Ó, prego enferrujado, mais prego enferrujado, ó. Mas é assim que começa, né? Os caçadores aí profissionais que já sabem. É assim que começa, ó. Tá vendo? Olha lá, ó. Por enquanto de ouro nada, só ferro. Mas nós chega lá, né, José? Vou botar ali, ó. Andando aqui na... Opa, tem coisa aqui, ó. Tá mostrando o que tem aqui, ó. O que será que é, né? Vamos ver lá. Aqui, ó. O José falou que tem muito prego por aqui. Mas um senhor falou pra mim. O que é isso aqui? Alumínio? É isso aí mesmo. O que é? Plástico? Plástico? Não, não é plástico não. Ah, não. É uma. É uma lata. Uma lata velha. Ah, esquisito, né? Parece que derreteu, né? Não, não é isso aqui não. Não é isso aqui não. Tá aqui, ó. Aí o senhor falou que às vezes na pedra tem ouro, gente. Dentro da pedra tem ouro. Aí eu fiquei mais animadinho, né? Aqui também tem, ó. Tem alguma coisa aqui, ó. Tá duro, né, Caíque? Tá aqui, Caíque. Tá acusando aqui que é ferro. Mas pô, aqui é? Estranho, não é? Será que pode ser também? O que é isso aqui? Aqui, ó. Ó, aqui, ó. Tá forte aqui, ó. É uma pedra, né? É. A pedra. É. Pedra mesmo? É. Deixa eu ver. É, sei não, hein? Isso aí, esquisito, né? Dá uma marretada com o com. Não, não é esse aqui não. Parece que é concreto. É pra cá, ó. Tá aqui dentro ainda. Tá por aqui, ó. Perdeu algum relógio algum tempo atrás, não? Cava aí, Kaique. Vai acabar. Olha, bonitas minhocas, rapaz. Opa! O que é isso aí, será? A pedra, agora a pedra. Vamos ver aqui no alto aqui. Bota de baixo aqui. Não, não é também, Caio. É, ele falou que em pedra quer ver se acha. Se tá mexendo lá, você não dá muito valor, você vai ver se. Aí, ó. Não, não é. Vamos ver aqui, bota aqui embaixo. É, agora é. Agora é.
É. Deixa eu ver, Kaique. Mostra, põe na sua mão. Tipo uma moeda? Parece um... É um botão, gente. Um botão, ó. Ué? Põe um aí botão. Na sua mão. Ó, ó. Deixa aí paradinho na sua mão. Um botão de calça jeans. Aí achou, José. Seu botão tava aqui, ó. Você perdeu, achou. E tem mais coisa aqui, ó. O botão tá lá. Tem mais coisa aqui, ó. Cava mais aí. Olha aí, não tá inchado, não? Pode, não. Oxê. Cava mais, Kaique, pra ver. Às vezes tá mais pra baixo, Kaique. Que isso aí, Kaique? Vamos ver se tá curto. Tá mais pra baixo. Gente, o que eu tô achando aqui, que eu tô gostando é a minhoca, viu? Meu Deus, mas tem umas minhocas bonitas aqui. Isso aqui? Ah, não é, ó. Isso aqui não é, aqui é prático. É, esse não é ele, não. Tá por aqui, ó. Tem mais botão, velho. Eu quero mais uma roupa aí. Ah, é verdade. Ah, então é isso. Deve ser isso mesmo. O que tem aqui? Nada. Aqui, ó. O que tem? O que será que é, não? Aqui, ó. Não é. Não é. Não é, não. Tá mais pra baixo aqui. Tá pra cá, ó. Tá nesse cantinho aí. Aí. Gente, uma coisa eu vou falar pra vocês, a gente pode não achar nada. Mas só o fato de achar que vai achar já tá bom demais. Olha, ó. Tá aqui embaixo, ó. O sinal tá bem forte aqui, ó. Opa, opa. Calma aí, ó. Às vezes é pequenininho. Olha aí, às vezes é bem miudinho. Às vezes ah. É... Gente do céu. Vou falar um negócio. Sim. Aqui, é sensível mesmo. Não dá nem pra saber o que é, Madena. Deixa eu ver. Ó. Um preguinho, né? Um preguinho podre, ó. Dá aqui na minha mão. Quer ver? Bota pra cá. Trabalho, ó. Que é? Tem que separar o que já. Deixa eu ver. Será que é isso? Foi já tudo. Que será que é, não? Vai saber, né? Sei, que coisinha. Estranho, né? É uma peça de alguma peça. Ah, o que? Prego? Ó, aqui tem alguma coisa aqui nesse cantinho. Pois bem, gente. Eu, a Madalena, o Josué e o Kaique. Tivemos o privilégio de inaugurar nosso garrete. E olha que bênção aqui, ó. Botão, prego velho. Um preguinho bem pequenininho. Bem aqui, miudinho, ó. Olha a sensibilidade dele. Botão de calça e pregos e uma peça que não sabemos do que se trata. Até chegar o nosso primeiro ouro, eu sei que isso é normal, isso é natural. E muito interessante. Ô, Natureza Sobre Rodas, eu chego lá, viu? Ainda vou achar uma peça de ouro dessa sua aí, você vai ver. Vou não? Nem foi um brinco, né? Olha lá. Que bom. Fiquei muito feliz pela inauguração. Ó, feito com massa de tomate, aquele a polpinha lá do Colorau, tá? Tudo simplesinho, olha que lindo. Ah, tá engrossando um pouquinho aqui, ó. Ai, e mais umas ervinhas. Agora, Madalena, clica no fogo que eu vou mostrar pra você como é que nós vamos montar o nosso frango. Ó. Já passou o sabão na panela. Passei o sabãozinho, porque daí não vai encardir a panela. Nessa panela vai 1 litro de óleo. Então não pode ser banho, você falou? Madalena, pra ficar sequinho, não. Eu prefiro que não, porque a banha tem que. Ela vai chupar, né? Porque o frango vai fritar, né?
Então eu prefiro que seja o óleo, tá, gente? A quem não tiver e tiver a banha, tudo bem, mas o óleo vai ficar mais saudável, né? Pera aí que eu vou pegar o nosso frango. Ó, ele vai inteiro aqui dentro. Tá vendo? Vai inteiro. E pode jogar os temperos aqui. Não tem problema, não. Vai dar mais sabor ainda com o nosso frango. Essa aguinha também pode ir, não? Pode. Pode, daí vai chupar e vai dar sabor, certo? Agora nós fecha ele por meia hora. A panela vai ficar que nem se fosse cozinhar o feijão. Meia hora. E depois mais meia, nós vira pro outro lado. Eu conto uma hora, mas às vezes nem chega a isso, tá? A gente olha antes. Uhum. Vamos deixar por uns 20 minutos. Ela pegou a pressão, 20 minutos. Nós tira a pressão dela e vira o frango do outro lado. Certo? Tá. Aí eu vou mostrar o resultado pra vocês, galera. Espero que vocês gostem, né? Mostra aquele pilão ali. Então, ela tá... Tô socando com a laraca. Eu não tive tempo mesmo. O pilão que o Josué fez, que madeira é essa, Josué? Você é ipê amarelo. Ipê amarelo? Amarelo. Ele ficava ali, Cícero, aqui, ó. O ipê, ó. Ele ficava ali, até tem um pouco dele ali, ó. Nós tirou há pouco tempo. Mostra lá. Ali de primeira era a nossa garagem. Lá, você falando tá o tambor? Aquela planta verdinha ali, que dá umas folhas bonitas. O ipê. Taioba? É taioba, não é aquilo lá? Aquilo lá é taioba. Isso. Ficava ali o pé de ipê amarelo. Era lindo. Eu dava uma árvore assim, florida de ipê amarelo, a coisa mais linda do mundo. E aqui ficava a minha garagem de primeira. Uhum. Caroline olhou na janela, deu uma chuva muito grande, falou: mãe, tira o ipê vai cair em cima do carro. No que ela falou, eu cremei a Deus. Falei: Deus, segura, por favor. Não deixe que isso aconteça. Que ia acontecer? Porque senão ia destruir meu carro. Aí, você acredita que Deus foi tão bom pra nós? Que ao invés de cair em cima do carro, o ipê caiu pra baixo? Coisa boa. Foi a salvação. Foi, cremei a Deus e Deus me atendeu e o ipê caiu pra baixo. Foi a salvação. Aí eu falei assim: eu gosto tanto desse ipê, tenho tanto carinho por ele, fica tão lindo ali, que eu não vou deixar ele se perder. A gente vai fazer um pilão do ipê. Entendeu? Itália. E é o nosso modo, tá aí um pilão dentro da minha cozinha. Entendeu? Então é. Deus é maravilhoso o tempo todo. Com certeza. Perfeito, tudo. Agora vamos almoçar? Vamos. Eu que tô me convidando, que eu tô com fome. Tem problema não? Tem problema não? Não, imagina, já vou descer o frango agora mesmo, já vou mostrar. A cara de pau do Cícero. Na casa dos outros dizendo, não, vamos almoçar? Já é tarde mesmo, tá na hora de nós descer um frango ali. Eu vou chorar fogo ali, Cícero, passar, refritar mais logo. Esse refrigerante aqui me foi presenteado por um rapaz que mora na cidade de Analândia. Aí, ó, vocês não estão pagando nada, também não estou pedindo, estou fazendo de coração. Aliança. É lá na cidade de Analândia que ele é produzido. Tá certo. Bom, pessoal, nós agora vamos almoçar. E eu vou mostrar para vocês aqui a comida deliciosa que eles prepararam. Nós chegamos aqui, então, viemos conversando, trocando ideia e resolvemos vir na casa da Janaína primeiro. Aí, ela falou assim: olha, vou preparar um frango para vocês. Mas daí ela falou: não, não precisa de frango não. Pode ser um ovo mesmo. Não, eu faço questão. Bom, já que faz questão, tá aqui, ó. Um belo de um frango. E a boca tá enchendo d'água. E olha só que benção de Deus. Simples, gostoso e apetitoso. Agora eu vou ali. Quer ver? Madalena está ali. Mostrando pra vocês. Um arrozinho deliciosíssimo. Olha lá que beleza. Um feijão. O Josué tem uma mão para fazer feijão. Fez o feijão não, quer cozinhar, né? O feijão tá feito. Mas que beleza que ficou isso aqui, gente. Agora é sentar e comer. E a Madalena acordou 3h15, gente, mas tá tão cansadinha que já conheço ela. Vai almoçar e vai dormir. Vai dormir, Madalena? Tu vai dormir, Madalena? Tadinha, tá com insônia, gente. Também acordou 3h15 da manhã. Ô, mineirinha, viu? Pessoal aqui se alimentando e eu filmando, e depois eu vou comer.
Ninguém conversa, todo mundo quietinho. Nossa, não sei, tá muito bom. Cícero, você mostrou a cara do frango, né? Mostrei a cara, não. Mostrei só o corpo, que a cara não tinha mais. Ai, ai. Ai, ai. Agora sim, olha lá. A cara não tinha mais. Vocês sumiram com a cara dele? Escuta, mas aí, pessoal, o frango, depois de temperado, fica 20 minutos no óleo, na panela de pressão. Depois vai servir mais 20 minutos. Olha o jeito que ele fica. Crocante. Ele fica frito assado. Uhum. Que legal, frito assado. Essa é nova. Macarrãozinho com queijo. Olha a macarronada. Gente, demorou, mas valeu a pena. Tá gostoso, não é mesmo, Madalena? Tá. Muito bem, agora lá vou eu. Então vem mesmo, Cícero, que você não pode ficar só olhando, não tá muito bom. Mas acontece. Pensa num frango gostoso, gente. Agora na 5, Cícero ganhou sabor de maçã. É, a pessoa me deu com tanto carinho. Ó, serviu, Cícero. Falei, vou tomar esse Guaraná lá. Com nós, é unido aqui. Né? Não sou de tomar muito Guaraná, não, mas como foi um lá presente. Lá na Puyuna. É, Cícero? É? Lá na Puyuna. Vem tomar na Puya. Nós chamamos aqui de Puya. Puyuna. Puya. Mas tá bom demais esse almoço, hein, ó. Que delícia, uma macarronadinha com queijo. Meu tá aqui, ó. Eu já vou repetir. Olha que eu não sou de repetir, rapaz. Gente. Mas bom, né? E o feijão, é isso? Tudo cozidinho da hora, ó. Gente, pensa nos bichinhos com vontade de comer com a gente, ó. Tem outro pra lá, filho. Ó. Ó. Ali em cima tem outro. Acabou de subir outro ali também. E fala o cachorrinho. Olha que beleza. Tudo, os gatos miando. Fazendo carinho no outro lá pra poder ver se dá uma forcinha pra entrar aqui pra dentro. Mas o José botou uma tela. Pra ninguém entrar. Pronto, acabou. Lá, Bertão, por lá. Lá. Tem que levar o seu celular, mas tem que filmar. Vai, vai, vai. Não tá vendo. Ele não tá vendo aquela garça lá, né? Os dois, sim. Pegar tudo aí? Ela tô pegando. Vai lá, vai! Simples. Vai lá, vai! Asas, não, Cícero. Então. Vai lá, vai! Só voa do outro lado. Vai lá, vai! Lá, lá! Eu vou passar na água? Vai não, vai não! Acho que não vai não. Vai dar a volta. O coqueiro tá trabalhando assim, não? A palmeira? Você não, tá não. Aí? Ah, assim, ó, ó, ó. Ela não tá vendo não, agora que viu. Agora ela vem pro outro lado. Que legal. Ela fala assim, vem, bobão, vem. Aí eu vou pro outro lado. Lá vai ele. E o pequenininho vai atrás. Ele parou. Olha! Você vai ter que caçar o pequenininho agora também. Cadê ele que eu não tô vendo? Ai, tá lá debaixo daquela árvore. Tá vindo lá atrás, debaixo da árvore lá, né? É. Aí lá, aí lá, aí lá. Olha, olha, agora quer ver que tem um de lá também. Vem pra vai, agora. Agora quebrou a cara.
Agora eles usaram de estratégia. Olha, Zaí! Zaí! Ixi, meu subiuzinho sai muito fraco. Zaí! Ô! Já pescou? Gente, olhando desse jeito aqui, ó. Dá uma olhada só. Como que esses animais se dão bem dessa forma? Ele estava passeando, estava lá para fora. Ele chegou, como tá meio friozinho aqui, ele já chegou e olha o que ele fez, ó. Já encostou no gatinho ali, porque estava bem quentinho, o gatinho estava lá. Tá ali, ó, com a pata em cima do gato, o gato não tá nem aí. E tá tudo certo. E os pelos são praticamente iguais, posso até falar assim. Olha que chique, ó. Vocês não têm vergonha na cara não, hein? Vocês não têm vergonha na cara não? Mas são dois folgados mesmo, né? Que foi? Que aconteceu aí? Ah, tá deixando o trator ali, ó. Tem quatro desses aqui. Tem quatro desses aqui que acabaram de chegar dois aqui e dois desceram para o outro lado. Tem um cantar interessante, né? Bem diferente para mim que não conheço direito. Eu queria ver os outros dois que estavam ali. É tão lindo voando os quatro. E o tempo está fechado, então eles provavelmente mais tarde descerão onde tem a água, né? É, aqueles bicos são bons para fazer limpeza mesmo, né? Alcança lugares mais longe da cabeça, lá pro lado do rabo, vai ser, é bem interessante. E aqui embaixo vocês devem estar lembrados que num dos vídeos que eu fiz aqui eu colhi a abobrinha. Dessa vez o Kaique plantou milho vassoura. Que eles fazem aquela vassoura aqui para a roça, fazem bastante, 20, 30 peças. Seu Deca é bom nisso. Então seu Deca faz e o pessoal aqui compra, a Madalena sempre adquire algumas para levar para a Limeira, para nossa casa. Ali tem dois pássaros, pessoal, que vieram voando lá do alto da serra e estão nesse pé de eucalipto aqui. Eu achei interessante que eles têm bicos longos. Me faz lembrar de uns que nós gravamos lá próximo da serra do Itacolomi. E tem um lá que não para de cantar, batendo bico contra bico. E eu vi quatro, dois ficaram aqui e dois voaram para outros lugares. Estamos na casa de Josué, está muito gostoso, estou com um pouco de frio hoje, eles estão mais acostumados, já me agasalhei.
Olha assim, que interessante. Tem chovido muito, gente, muito mesmo. Mas vale a pena. Não sei se vocês conseguem escutar, mas esse barulho é da cachoeira que corre dentro da mata. Fala, seu Josué. Bom dia. Josué tá ali, ó. Bom dia. Já dormiu bem, né, Josué? E aqui o milho vassoura do nosso amigo Kaique. Ele plantou esse milho vassoura no lugar onde estavam aquelas abóboras, vocês se lembram? É, o menino não para não, gente. Ele trabalha com vontade mesmo. É muito orgulho para os pais ter um filho assim, ó. Por isso que eu sou amigo dessa família, viu? Aqui ele plantou milho vassoura. Que beleza, ó. Vai. E aí tá o Josué, ó. Tô tranquilo. Eu tô com uma blusa de frio grossa, Josué sossegadão ali, de short e camiseta. É brincadeira, viu? Agora nós vamos tomar um cafezinho preto, que nem diz o outro, pra ser mais feliz do que já somos. Gente, o Josué tava me falando que esse pé de ingá, ele deu umas duas floradas, né, Josué? Foi. E deu fruto por duas vezes, mas não foram bonitos como dessa vez está sendo. Então o que acontece? Josué, um tempo atrás, começou a criar, não sei se eu posso falar a palavra criar, abelhas aqui. E por conta disso, as abelhas que ele cuidava e cuida até hoje, você tem quantas agora? Tem bastante, tem 14 já. Então o que essas abelhas fizeram quando ele trouxe para cá? Fizeram um benefício tão grande, eu creio que polinização e assim por diante, que olha que frutos lindos que deram aqui. Por isso que a gente muitas vezes encontra pé de ingá na cidade, como eu já encontrei, e não dão frutos dessa forma. Frutos doces, carnudos, né? Muito bonitos. Olha que beleza. E ali tem abelha? Tem, uma da saia. É que eu tô te falando pra você. Morreu quase tudo. Ai, judiação. Não tem mais. Não tem mais. Não tem mais galinha botando? Tem só uma angola chocando. A angola tá chocando, mas uma galinha não tem. Que é palha? Só palha, né? É. Palha, porque o Josué descasca comigo todo dia, né? Tem milho. Milho seco. Olha aqui, ó. Tem a galinha de Angola, quer ver, ó? Acho que aqui tem uma Angola chocando. Nossa, eu nunca vi Angola chocando assim sozinha no ninho. Tá escuro aqui. Tô sem lâmpada. Olha as dálias, gente, que linda. Vou mostrar essa aqui. Linda, né? Olha que bonita que tá essa planta. Miau! Tá se coçando aí? Tô bem pertinho, gente. Nem liga. Ó, tô com a câmera na cara dela. Dele, sei lá. Cá, vem. Quer carinho? Quer carinho, quer? Sem vergonha?